Bora, bora, bom, pom, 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 bora, bora, bom, pom, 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 pom. Fala, pessoal, eu sou o Jazz Ghost, e no vídeo de hoje, pessoal, nós estamos no episódio final dessa minissérie no Velho Oeste, que é o mapa desesperado. No último episódio, nós matamos o xerife aqui na delegacia, fizemos uma chacina com nossa super espada, e, pessoal, agora nós vamos matar o Razapo, que é o vilão da história, e salvar a nossa família. Mas antes da gente fazer isso, pessoal, eu gostaria de avisar pra vocês que vocês podem estar estranhando o meu menu, que ele pode ter coisas diferentes, porque eu tive que refazer a jogatina toda desse mapa, pessoal, porque eu tava jogando a versão 1.7.10 e nela fica bugada, porque o mapa foi feito no 1.7.2 e o chefão, o Razapo, ele simplesmente não aparecia, então deu bug. Eu tive que refazer tudo. E agora eu tô com os itens talvez um pouco diferentes, eu tô com o menu mais organizado aqui, mas é por causa disso mesmo, entendeu? Mas simbora, pessoal, antes da gente ir lá pra mansão dele, eu queria voltar no banco, cara, porque tinha uma história ali no banco, que eu tinha que dar um jeito de pegar uma chave, não sei o que é lá e coisa e tal. Deixa eu ver aqui. Cara, eu continuo que ver, olha, eu continuo não conseguindo acessar esse cofre, cara, eu quero muito acessar ele. Eu pensei que o xerife pudesse me dar alguma coisa. Eu pensei, tipo assim, aquele cofre ali pode ser um baú com itens finais, assim, pra eu enfrentar o Razapo. Mas aqui, olha, eu já verifiquei aqui os baús todos, não tem nada. O próprio xerife não me dropou nada. Não adianta não, pessoal. Eu acho que esse banco vai ter que ficar aí fechado, infelizmente, mas tudo bem. Vamos então para a mansão do Razapo. Vamos decepar a cabeça dele, vamos cheio de porrada, pessoal, porque chegou a hora final aí da gente conseguir salvar a nossa família. Ele tá bem ali, cara. Ele tá... Olha que bicho mais esquisito, maluco. Olha que sujeito mais estranho. Aqui tem uma exclamação vermelha, né? Sim, ele foi na missão principal e ele... Bem, bem, bem. Eu não estou surpreso de te ver aqui. E eu falo... Pera. Talvez seja porque... Seja porque eu vim acabar com seus planos malignos, Razapo. E o Razapo? Não é, eu acho que não deveria ser eu que você deveria estar preocupado. Faz bastante tempo desde a última vez que você viu a sua família. E eu falo, ah, filha da mãe, você tocou no assunto da minha família, eu vou te decepar, meu irmão, eu vou te decepar agora. Eu não posso acertar ele. Pessoal, o Razapo é um zumbi, aparentemente, que maravilha, né? Vamos dar uma olhada aqui na casa dele, tem uma crafting table aqui. Cara, você tem a mansão da cidade. Você tem aí... Você é o cara mais poderoso da cidade. Você fica com um cafofo desse que parece uma favela, maluco. Tudo destruído, tudo jogado às traças, velho. Que é isso, cara? A minha família ali em cima. Não, vamos subir, pessoal. Minha família tá ali em cima, vamos falar com eles. Olha pro estado dessas escadas, cara. Que isso, velho? Tu é rico, você podia fazer uma reforma aqui. Pô, que é isso, rapaz? Antes de falar com eles, vamos ver se tem algum baú aqui, alguma treta. Não. Cara, é só puxar a alavanca e eu liberto eles? Sério? Eu tô sentindo uma treta, pessoal. Estou sentindo uma treta. Mas vamos lá. Abri a porta. Olha meu filhinho e olha minha mulher. Vamos conversar com eles, pessoal. Missão completada. 5 de honra ganhado. Ah, minha mulher chama Mary. Oh, Jazz Ghost, você veio salvar a gente. E o Jack, que é meu filho, fala, pai. E eu falo, eu sou tão feliz de ver vocês dois, mas eu tenho alguns assuntos não terminados a tratar. Me esperem no salão, vocês ficarão seguros lá. E a Mary fala, mas e você? Eu falo, eu tenho que parar Razapo antes que ele cause mais problema. E aí, a gente vai para a missão final, pessoal, que é matar Razapo. E ele tá ali fora. Cara, o cavalo dele é muito maneiro, cara. Aquele cavalo esqueleto, velho, muito doido. Então a gente salvou a família, pessoal. Mas agora a gente precisa parar o Razapo. A gente precisa dar um couro nele. Deixa eu fechar aqui a porta da casa dele, porque eu sou educado. Caraca, mano, ele tá andando. Olha que coisa mais bizonha. Ele explodiu e... Aí eu falo, ele acabou de descer o poço? Isto é bizonho. Tá, beleza. Como é que eu passo aqui? Ah, tá, ele explodiu. Deixa eu virar pra cá, aqui vai. Tá, daqui dá pra pular, beleza. Ah, a gente veio parar numa mina, beleza. Vamos continuar aqui descendo.
Cara, tô sentindo atrito, olha só. Ele foi pro lado ali, ele fez o moonwalk aqui no Michael Jackson. Ah, não, ele virou. Ah, tá, ele desceu, tá. Então vamos descer também. Deixa eu só conferir se tem algum baú aqui, pessoal, porque esse mapa geralmente tem uns baús meio escondidos que me acertou. Tá. Eu tô batendo com a arma, né? Maravilha. Caraca, tá cheio de aranha aqui, velho. O pessoal não cuida aqui dos lugares deles. Deixa os bichos entrar tudo, rapaz. Esse aqui é o cavalo do Razapo? Eu falo. Cara, eu queria ter um cavalo desse, de verdade. Olha que cavalo mais maneiro, pessoal. Olha só, um cavalão de esqueleto e... Meu Deus, que é isso? Eu vou ter que pular esse buraco, você tá brincando comigo. Esse é o verdadeiro Leap of Faith, pessoal. Eu vou ter que pular essa jossa aqui, ó. Vambora. Jerônimo! Ah, tá. Tinha uns blocos ali com detecção. Aí eu teleportei. E eu falo, uou, onde eu estou? E ele fala, para reduzir o lag, use Minimal Particle Settings. Então deixa eu fazer isso aqui, pessoal. Video Settings. Olha, velho, tá no Easy. Deixa eu mudar isso aqui, rapaz. Isso, pronto. Minimal, beleza, Minimal. Vamos clicar aqui agora. Ó o Razapo aqui, olha. Olha o Razapo aqui, tem uns magos ali em cima, velho. Razapo, você deveria ter se juntado a mim quando teve a chance. Você poderia ter lutado ao meu lado. E a minha maldição é mais como uma benção. Agora eu tenho o poder de summonar mortos-vivos para lutar ao meu desejo. Eu sou muito mais forte do que você jamais imaginou. Ah, cala a boca, meu irmão. Vou te matar daqui a pouco aqui. Que é isso? Velho, isso é lag? Não, ele tá andando em câmera lenta mesmo. Que é isso, velho? Eu tô tonto! Caraca! Acertei um bicho ali, ó. Eu tenho que matar aqueles bichos ali em cima e ao mesmo tempo dar conta desses aqui? Será aí que é isso? Caraca, velho. Olha ele. Ah, não. Agora que eu entendi. Ele é gigante, velho. É porque ele tava muito perto de mim. Será que eu consigo matar? Ai, ai, ai. Caraca, mano. Pera. Pera aí, moço. Você dá licença aqui que eu tô só recuperando minhas vidas aqui. Nossa, velho. Pera. Pera, seu zumbi. Ai, ai, ai. Beleza. Matei mais um. Matei mais um. Aqui é GG Easy Mid. Tá, eu tô batendo, para. Velho, sai fora, velho. Respeita aqui, eu tô tentando fazer meu trabalho da humildade. Você que eu fazendo isso aí? Aí, matei o primeiro. Matei o primeiro, e agora? O que que eu faço? Não, não vou gastar. Eu não vou te matar. Não. Eu não vou te matar enquanto as... Parece que enquanto as bruxas ficarem recuperando a sua vida. Ah, tá. Então é isso, parece que essas bruxas ficam recuperando a vida dele. Então, eu já matei uma. Quem me acertou aqui? Ah, velho, eu odeio esses baby zoom. Você olha pra frente e eles não estão. Aí que você tem que olhar pra baixo pra perceber que eles estão batendo aí nas suas pernas, velho. Aí esse zumbi que eu tenho que tomar muito cuidado. Ali, ó. Ó o tirambaço. Um, dois, três. Matei. Falta mais um, eu acho. Tranquilo. Tá tranquilo, pessoal. Tá tudo numa boa aqui, ó. Tudo numa boa. Olha esses baby zooms, eles vêm andando, cara, numa velocidade. Tipo, é mini Usain Bolts. Agora falta só você, sua bruxa maldita. Eu vou decepar você, sua bruxa do 71. Matei. Matei todas as bruxas. E agora? Não! Os meus healers! Você vai pagar por isso! Ah, cala a boca, meu irmão. Tô metendo a porrada em você aqui, ó. Isso é fichinha, cara. Que é GG Easy Mid, rapaz. Reporte Razapo for feed. Nossa, maluco, eu levei uns... Ah, é o Baby Zumbi. Reporte Razapo for feeding. Tá, morre, Razapo. Morre, você tá me irritando. Você tem muita vida. Nossa, velho. Caraca, mano. Pera aí, eu vou recuperar minha vida aqui. Pera aí. Nossa, ele tá andando. Não anda não, filho. Deixa eu comer um pão aqui, pessoal. Por que eu não tô comendo a carne de uma vez, né? Ah, mas tudo bem, não tem problema não. Ai, caraca, mano. Olha esse aí. Olha pra isso, maluco. O cara tá... Cara, quanto de vida esse cidadão tem? Minha espada tá indo pro beleléu. Eu vou começar a dar porrada nele com flecha. Mais fácil, né? Acho que deve dar mais dano. Ficar aqui batendo nele até amanhã, tá ligado? Até amanhã.
Aí amanhã a gente se fala, viu, pessoal? Que, né? O bicho não morre. Caraca, velho, sério, ele não tá morrendo. Adivinha, baby zumbi correndo que nem um aloprado na minha frente. Ah, cara, os zumbis não dão sossego, velho. Para, zumbi. Me respeita, mano, eu tô tentando fazer meu trabalho aqui, ó. Já tem outro zumbi vindo, velho. E esse Razapo não morre. Eu devia ter encantado a minha espada, por que que eu não fiz isso? Matei, aê, finalmente. Bicho insistente, velho. Aê, pessoal, zerei o jogo. Deixa eu só... Caraca, velho, deixa eu só conseguir pegar aquele token ali. Peguei o token, beleza. 10 de honra eu consegui, pessoal. Eu derrotei ele. É melhor eu sair daqui, esse lugar vai entrar em colapso. Olha que legal isso aqui. Vamos lá. Uou. Agora apareceu uma mensagem. Uma mensagem do mapa para você. Desesperado. E o texto de scroll é bem devagar, como vocês podem ver, né, pessoal? Cara, esse mapa foi divertido. Pessoal, eu achei ele muito bem feito. A programação dele, inclusive, considerando que ele não é um mapa para 1.8. Ele é um mapa para 1.7. Então, bem legal, cara. Bem legal mesmo. Eu recomendo vocês baixarem. Lembrando que todos os vídeos dessa série tem o link. Na descrição tem um link pra vocês poderem estar baixando, beleza? E aqui ele fala, então essa foi a minha vida. Um pouco tempo depois de eu derrotar Razapo, eu recebi a oferta de me tornar xerife de Gold Dust Valley. É irônico como até alguns dias atrás eu era um fora da lei, um desesperado, então é por isso que chama. Agora é o meu trabalho trazer justiça para esse povo. Continua. Ah, sim, pessoal, sim, teremos uma continuação desse mapa, tá? O criador, ele tá trabalhando numa continuação, eu não sei quando vai sair, mas ele tem sim a pretensão de fazer. E assim que ele fizer, é claro que a gente vai trazer aqui pro canal também a continuação, que eu acho que vale a pena, né? Eu acho que vocês gostaram. Inclusive, quando tá aparecendo os créditos aí do Aura Cloud e tal, eu queria pedir pra vocês, pessoal, deixar o like aí, cara, porque isso ajuda demais a divulgar o canal, isso é muito importante mesmo. Então, não só divulgar, tipo assim, você deixa o like aí, o feedback... Eu consigo perceber bem rapidamente o feedback. Então se o vídeo tem muito like, eu penso, cara, o pessoal gostou desses tipos de vídeo, vou trazer mais vídeos nesse estilo porque o pessoal gosta, entendeu? Então essa é a importância do like pra mim, é saber, servir de avaliação pra saber se vocês curtem ou não um determinado tipo de vídeo, entendeu? E aqui a gente tem as inspirações dele. E eu tô deixando esses créditos todos passarem aqui, pelo menos aqui essa parte, porque... É importante, né? A gente já deixa os créditos aqui de todo mundo. É importante a gente valorizar o trabalho desse pessoal que fez aqui tudo. Todo esse trabalho que com certeza não foi fácil de ser feito, né? Então, é uma forma de dizer aí, parabéns, pessoal. Parabéns por esse trabalho aí. Tá os créditos aqui no meu vídeo. Os créditos a vocês por esse excelente trabalho que foi o mapa do Desesperado. Aê, a gente termina o mapa com fogos de artifício, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, não só do vídeo, é claro, da série. E lembrando, pessoal, por favor, deixa o seu like e o seu favorito pra compartilhar o vídeo, pra ajudar na divulgação e, é claro, como eu disse, para poder fazer o feedback pra eu saber se vocês curtem ou não esse tipo de vídeo. Então deixa o seu like aí, é rapidinho, só clicar nesse joinha debaixo do vídeo e já ajuda bastante o meu trabalho, beleza? Então fico por aqui, pessoal, até o próximo mapa, até a próxima minissérie e é isso aí, galera. Fui e um grande abraço pra todos vocês. Falou, pessoal!